Fala, escuderia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Primeira coisa que você precisa entender, cara, é que existem vários tipos de transmissão automática. Existe a de dupla embreagem automatizada, a de embreagem simples também automatizada, CVT continuamente variável, e você tem a com conversor de torque, essa que é a mais tradicional. Esse carro aqui é com EcoSport 2020 1.5 com câmbio automático, esse é convencional, com conversor de torque de 6 velocidades. Esse quadro aqui, essas quatro posições, são as comuns em qualquer transmissão. Vamos lá. A primeira dúvida é: devo colocar em N quando parar num semáforo? Basicamente, você tá ali na posição D, andando com o carro de boinha, igual eu tô fazendo aqui, ó. Tururu, tiriri, tarará. Opa, tem que parar aqui. Semáforo fechou. Eu preciso parar, botar aqui em N, esperar o farol abrir. Quando o farol abrir, volta lá pro D e acelero? A resposta é simples, clara e objetiva: não. Por que não? Bom, o seu câmbio, ele já foi trabalhado para... Os engenheiros já preveram que você vai utilizar o carro no dia a dia. Então, o que que acontece? Quando você está no D e você diminui ali de 3, 5 km por hora, automaticamente o câmbio já entra em modo de neutro, tá? Ele já entra em neutro, você não precisa fazer isso. Muito pelo contrário, se você ficar fazendo isso direto, vai desgastar somente o seu seletor de marcha. Próximo aqui, o giro alto o tempo todo não prejudica ou superaquece o motor? Resposta é sim. Essa foi uma dúvida que colocaram lá no vídeo onde eu ensino como descer uma serra com câmbio automático. Quando você utiliza o freio motor, que é o que eu ensino naquele vídeo, o motor, ele está desacelerando o carro com a intenção de auxiliar o trabalho dos seus freios. Não significa que você vai descer a serra inteira sem triscar o pé no freio, tá? Não. Ele vai auxiliar você. Então, você vai precisar pisar muito menos, com menos intensidade e menos vezes no pedal de freio. Dessa forma, você não corre o risco de superaquecer a sua transmissão. Aliás, o seu freio. Quando você sentir que a marcha está fazendo o carro desacelerar, manter, por exemplo, a 30, 40 km por hora, é naquela marcha que você vai ficar naquela rotação. Não desce a serra inteira na primeira marcha, porque aí o giro vai estar lá nos 5.000, 6.000 RPM, e aí sim, durante muito tempo, vai desgastar prematuramente. Posso passar do D para o M, S, L, D3, enfim, com o carro em movimento? A resposta é simples, clara e objetiva também. A resposta é sim. Quando você tiver, por exemplo, numa estrada e você precisar de um desempenho maior, você não vai precisar parar o carro, jogar em S e acelerar o carro. Não, você pode trocar em movimento, não tem problema. Você pode ter algumas variações. Por exemplo, essa aqui eu tenho o S, que significa modo Sport. Ela vai privilegiar a rotação, o desempenho. Ele vai segurar com o carro com uma rotação mais alta. Ele é ideal para você descer serra, tá? Para ele utilizar o freio motor, e também é ideal para fazer ultrapassagem. Ou seja, você vai estar aqui no D, tá andando, tá aqui andando a, sei lá, 100 km por hora. Bom, preciso fazer uma ultrapassagem. Qual é o procedimento? Eu posso simplesmente fincar o pé no acelerador até o talo e o carro vai responder. Porém, para você ter uma resposta mais imediata, você vai fazer o quê? Com o carro em movimento, tá? 100 km por hora. Você vai vir e botar no S. Automaticamente a rotação vai subir, a marcha vai descer e, filhão, é só correr para o abraço. Acelerou, o carro vai responder muito mais rápido. Vamos lá. Outra coisa, você também, isso aqui não é obrigatório, tá? Tem transmissão que não tem essa posição, só tem basicamente as quatro acima. Outra variação que você pode encontrar é a posição M. O que que ela diz? Ela é a M de manual, ou seja, você pode fazer as trocas de marcha manualmente, seja ele pela própria alavanca, seja ele via pedal shifts, né, as famosas braboletas atrás do volante. Isso aí vai variar. Ah, o seu carro tem trocas manuais? Tem. Como que faz? Você vai botar numa posição M e aí vai trabalhar da forma que o seu carro permite. Tem carro que você, como eu falei, troca de marcha no pedal, que a gente chama, tá? Não é pedal, é pedal shift,
que é a braboleta aqui no volante, borboleta no volante. Tem uns que tem um botãozinho aqui do lado, tem outros que é empurrando a marcha para cima e para baixo. Então esse M é o de M de manual, para você fazer as trocas manuais. Também muito interessante para fazer descida de serra e também para fazer ultrapassagem. Você bota a marcha mais baixa ali e desce o reio. Outra variação que você pode encontrar é o L. O que é o L? Ele é L de low, ou seja, ele vai privilegiar as marchas mais baixas. Primeira, segunda, terceira. Quando que você vai utilizar ele? Se você tiver numa subida, numa ladeira, uma pirambeira muito inclinada, você vai utilizar ele para privilegiar força. Seu carro vai precisar de força para subir aquele barranco. Também é muito útil para descida de serra. Você coloca lá, como ele privilegia as marchas mais baixas, você vai ter a ação do freio motor mais acentuada e aí você praticamente não vai precisar pisar no freio. Você vai precisar pisar no freio? Vai. Porém, com uma intensidade muito menor e menores vezes. Você não vai precisar ficar descer a ladeira inteira com o pé no freio. E aí tem outra variação, que é uma forma de você limitar a marcha do seu carro. Isso varia de carro para carro, tá? Aqui nós não temos, nós só temos o modo S. Mas, por exemplo, no Honda Fit, você tem a posição 1, 2 e D3. O que que isso significa? Significa que se eu botar ali na posição 2, o carro só vai trabalhar até a segunda marcha. Ele só vai utilizar a primeira e a segunda marcha. Ele vai passar automaticamente, porém, somente até a segunda marcha. Se eu botar no D3 ou somente 3, mesma coisa. Ele vai passar a primeira, segunda e terceira. Quando que eu posso utilizar isso? Do mesmo modo que o S, que o L. Você vai utilizar isso em descida de serra e também em ultrapassagens, dependendo evidentemente da velocidade que você está. Não vai estar a 160 km por hora e largar uma terceira marcha, né? Porque o D3, como eu falei, ele vai limitar até a terceira marcha. Então, se você estiver numa sexta, numa quinta, ele vai descer lá para a terceira marcha. Evidentemente que câmbios mais modernos têm uma trava, não vai permitir você fazer isso, tá? Mas não brinca com a sorte, vai que acontece, entendeu? Então tem que respeitar isso, tá? Tem que respeitar o limite máximo de velocidade daquela marcha. E aí, uma dúvida aqui curiosa: e se eu engatar a ré com o carro em movimento? Eu imagino aqui que seja mais uma questão de, sei lá, briga no carro, o casal tretou e a pessoa quer jogar no R para estragar o carro do camarada ou da criatura, né? Bom, nesse caso aí, depende, varia muito. Eu já fiz o teste em carros da Renault, já fiz o teste em carros da Volkswagen e vou fazer o teste agora com esse carro da Ford, o EcoSport. Vamos ver o que que acontece? Vamos lá, vou botar aqui em D. D, aqui ó. Vocês conseguem observar também aqui, tá? E vamos fazer o seguinte: eu vou dar um rolê com o carro e vou engatar a ré. Vamos ver o que que acontece. Vou entrar nessa ruinha aqui. Estou com o carro em movimento, tô tretando, aconteceu algum barraco e por algum motivo apertaram a trava de segurança e jogaram em R. Vamos ver o que acontece aqui, ó. Vamos lá. Pumba, coloquei em R. Tá vendo lá? Aqui, ó, R. Vou acelerar. Ó lá. A rotação subindo e nada do carro andar. Agora, quando eu parar o carro completamente, ó, parei o carro completamente, ainda tá em D. Quando eu acelero, agora sim o carro dá ré. Ou seja, significa que você vai fazer isso no seu carro mais antiguinho? Não, né? Mas os carros mais modernos trabalham com essa trava de segurança, não vai acontecer nada, tá? Ele joga em ponto morto. Mas carros mais antigos eu não tive a coragem de testar. Então, se você tiver coragem de testar, bota aí nos comentários. Eu estou realmente curioso para saber do resultado. Mas basicamente é isso, galera. É um vídeo mais para ajudar a galera. Foi um vídeo com o intuito mais de tirar dúvidas, nem tanto de responder, de ensinar a dirigir carro automático. Mas se tiver outras dúvidas aí, deixa nos comentários. E evidentemente, se inscreve no canal, porque toda semana a gente tem conteúdo interessante, relevante aqui pra você, beleza? Te espero nos próximos vídeos, abraço forte, falou!